três pessoas foram atropeladas por um motociclista inabilitado e supostamente embriagado. A gente fala supostamente porque a gente não pode comprovar nada, né? A palavra supostamente ela é bem antipática, mas o jornalismo gosta de usar ela, né? A gente não sabe, a gente não... Olha lá, olha o pessoal atravessando. Gente do céu! Tá no canto, chegando na calçada praticamente, né? Olha, o acidente foi registrado por uma câmera de segurança, como a gente viu na imagem, olha lá. Ah, meu Deus, o caso foi na cidade de Inhapim. O Miguel Braz está chegando com detalhes dessa ocorrência. Miguel, a imagem é flagrante, imagem terrível. Boa tarde para você, a informação. Nico, boa tarde para você, boa tarde para todos. Uma ótima semana para todos nós. A imagem é bastante impressionante, viu? Este caso foi no fim de semana no centro de Inhapim. As três pessoas atravessavam a rua Oswaldo Silva Araújo quando foram atingidas pelo motociclista. Uma idosa de 74 anos sofreu uma fratura em uma das pernas e precisou ser encaminhada ao hospital de Caratinga. Outra mulher de 47 anos também ficou ferida e precisou de atendimento médico, viu? De acordo com informações da Polícia Militar, algumas testemunhas, essas que a gente viu aí do lado de fora de alguns estabelecimentos comerciais, contaram para a PM que o motorista estava em alta velocidade. A Polícia Militar ainda informou que o motorista também ficou ferido. Na versão dele, antes de pegar o veículo, ele ingeriu bebidas alcoólicas, viu? Bebidas alcoólicas. E para piorar a situação, Nico, o homem é inabilitado, viu? Como a gente viu, tudo foi registrado por câmeras de segurança e o caso foi bem no centro da cidade de Inhapim. Nico, eu volto com você. Meu Deus do céu, como é que pode, né, gente? É impressionante, né? E o capacete desprende e vem em direção ao pessoal aqui, olha ali, ó. Olha o capacete, vem quicando ali, ó. Até um cachorro corre do capacete, né? O cachorro, quando escuta o barulho, ele racha fora mesmo. Sabe que é trem errado, é? Olha lá. Meu Deus do céu. Ô, gente, tá difícil, né? Eu vou viajar de avião. É complicado. Vai viajar de ônibus, trem, tudo. É melhor andar a pé. Vou andar a pé. Eu vou ali, mãe. Comer um lanche com meus amigos. Daqui a pouco eu volto aí. Olha lá. Eu estou falando de Inhapim, ó. Outro pelado, olha lá. Olha. Meu Deus do céu, como é que foi, gente? E tem um que escapa por pouco lá, né? Nossa, Deus do céu.